Aí vem Cristina Ferreira, encarnando em Mel Monteiro! Força, Cristina! Coitadinha, muito aflitinha, gritava: como é que eu hei de, como é que eu hei de, como é que eu hei de me ir embora? Com as perninhas todas à mostra e os marmelinhos quase fora. Como é que eu hei de, como é que eu hei de, como é que eu hei de me ir embora? Com as perninhas todas à mostra e os marmelinhos quase fora. Coitadinha, muito aflitinha, gritava: como é que eu hei de, como é que eu hei de, como é que eu hei de ir embora? Com as perninhas todas à mostra e os marmelinhos quase fora. Como é que eu hei de, como é que eu hei de, como é que eu hei de ir embora? Com as perninhas todas à mostra e os marmelinhos quase fora. Anda daí, gosto que tu não tens. Venham, vamos para a próxima.